vídeo no canal dos irmãos Mamu! E hoje, galera, eu que tô gravando. E hoje eu vou desafiar meu pai, que ele tá muito gordinho, tá fora de forma. E eu quero fazer um desafio, porque vocês viram no último vídeo, eu peguei uma pedreira, um menino de 18 anos. E se vocês quiserem ver o que aconteceu, vai lá no vídeo que tá muito top. Então bora desafiar meu pai, fazer uns 5 desafios pra ver se ele vai me alcançar. Beleza? Bora! Essa vai ser a minha melhor vigarice! Bora, galera! Olha lá ele sentadinho. Vai tomar um pau de mim, hein, galera? Quem torcer pro time do tio Lê, comenta aí. E quem torcer pro meu time, comenta aí também, hein? Bora! E aí, papai? Beleza? Lá vem! Quer gravar um desafio comigo? A gente veio aqui pra gravar com outras pessoas. E que eu... tem a ver com isso? Você tá meio gordinho, tá fora de forma, né? Eu quero dar um desafio pra você, pra ver se você me alcança. Rapaz, o Moreno tá ignorando, cara. Primeiramente, gordinho é seu pai. Começar a conversa. Segundo, eu não fujo de desafio, muito menos pra um cara de rato desse aí. Pode vir, que eu tô pronto. Aliás, eu nasci pronto. E aí, qual que é o desafio então, meu jovem gafanhotinho? Segura a emoção aí que vai ser 5 desafios e eu vou falar cada hora na hora. What? Você é maluco, é? Que eu vou falar cada momento certo. Oh my God! Eu vou falar cada hora na hora, no momento certo, mas vai ser da hora. Então vamos lá, qual que é o primeiro aí? Já fala então, vai, desembucha. Primeiro desafio, quem consegue derrubar a blusa no travessão primeiro, beleza? Ixi, moleza, provavelmente na primeira eu já acerto. Dá nem barulho, filho, tiozão aqui é brabo. Corta pra mim, corta pra mim, corta pra mim, corta pra mim. Vai, pessoal, corta pra mim. E eu gravei, além de ser bom de bola, eu sou bom pra gravar presepada. Sim. Ele tá me desafiando só por causa disso aqui, gente. Você acha que é motivo suficiente pra eu ser tirado desse jeito? É claro, pô. Aí, ó, já começou, né? Já começou, me desafiou a tirar a blusa, mas ele não alcança pra colocar a blusa. O que vocês acham disso, galera? Qual que é a chance dele ganhar do velhinho aqui? Prontinho, galera, colocada a blusa no ninho da coruja. Murilo, oi. Vai valer de que lugar? Depois dessa linha aqui já tá valendo. Então vamos lá, quem vai começar? Eu, né? Ah, então você me desafiou e você quer começar par primeiro? Par. Par. Põe. Ganhei. Par, 10 é par. Eu falei par. Depois eu que sou velho. Então vamos lá, eu começo. Vamos ver se é bom mesmo, patão. Pegadinha no bagulho. Grupo piu piu. Chama, chama. Eu falei pra ele não desafiar os mais velhos. Na primeira, galera. Ô, editor, você conseguiu pegar a carinha do Murilo aí? Não sei, mas eu vou pegar agora pra ver. Murilo! E aí, me fala como você tá se sentindo. É verdade, ó. É verdade. Agora ele tem que errar. Se ele errar, o primeiro ponto já é meu. Ó, galera, no mesmíssimo lugar. Não mexi uma vírgula, Murilo, vai. Então bora ver. Vai, chama. Tchoin. Errou! Por favor, Murilo, faça um comentário aqui singelo sobre a sua batida e a minha batida maravilhosa. Perfeita! Não tenho nem comentário. Ah, pipocou na missão, né? Então vamos lá. 1-0 pro veinho redondinho aqui. Vamos lá, qual que é o próximo desafio? Que esse foi, ó, melzinho na chupeta. Pênalti, galera. Segundo desafio. Esse daqui eu vou macetar o papai. Então, mesmo esquema. Alternado. Sim. Quem tiver chutando, chutou. Quem não tiver chutando, vai pro gol. É. Certo? Quem certo. Começa? Quem começou na outra, eu. Então você começa. Agora vocês vão ver que além de bom na linha, eu sou bom no gol. Mentira. Foi detectada. Vamos ver se patinho se é bom mesmo. Aí olho no lance. Minha nossa
Eu tô até com vergonha, porque eu jurava que ele ia chutar pro outro lado. Sabe quando o goleiro antecipa pelo poder da mente? Deu errado. Mas pelo menos agora eu vou fazer um gol também. Eu falei, o Murilo é bem altão, eu vou meter alto que ele vai aceitar. Só que foi muito alto. Vai perder, vai ganhar, vai perder, vai ganhar, perdeu! Existe isso não, homem. Como é que pode? Falei que ele é meu patinho. Não, mas Murilo, cara, foi tipo assim, 1 milímetro. Ou menos. Um pouco mais. Qual que é o próximo desafio, Murilão? Desafio do travessão. Você acertou o travessão sem querer. Agora eu quero ver se você quiser acertar. Se até sem querer eu acerto, imagina querendo. Acho que agora eu acerto. Acho que agora eu passo pra liderança novamente. Murilão, Murilão, mas... desafio do travessão. Ah, não, sou eu, né? É. Tô doidão. Então vai. Tá, viu, né? Pega. Eu acho, galera, que provavelmente é porque tá na lua minguante. Se fosse na lua cheia, eu ia acertar em cheio. What? Mentiroso. Vai, Murilo, Murilo, você parece um grilo. É eu? Ah, não é brincadeira, cara, mano. Eu tô falando. Você percebeu uma coisa? Você percebeu uma coisa diferente nesse desafio em específico? O quê? Não tá tendo próxima rodada. Tipo assim, tá sendo definido já nas primeiras rodadas. Ou eu ou ele já define. É verdade. Impressionante. Murilão, Murilão, do pé de feijão. Qual é o próximo desafio, jovem gafanhoto, que eu estou de farol alto atrás de você? Quarto desafio, tem que dar pelo menos 10 embaixadinhas e meter pro gol. What? Aí ele quer me quebrar, né? Acho que meu recorde é 4 embaixadinhas. É sacanagem. Agora foi mal intencionado esse menino. Então bora. Vai, Murilo. Murilo, você parece um grilo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Chama... Só faltava errar. Ah! Muito fácil. Ai, ô Murilo, caramba, e agora? Agora você tem que errar. Mas se eu errar, ele já vai ficar com 3 vitórias. Se você perder agora, eu vou te dar um bônus e o último desafio vai dar 2 pontos. Vai dar 2 pontos, vai valer 2 pontos. Bom, já me acendeu uma luz no fim do túnel, né? Comenta aí, vocês acham que eu consigo? Pensamento positivo, galera. Então vamos. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá mesmo? Muito fantão! Oh, pega o pato, pega o pato, crank, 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 crank. Pega o pato, pega o pato, crank, crank, crank. Pega o pato, pega o pato, crank, crank, crank. Ele fez tudo, aí só faltava ele fazer o gol e ele errou. Gente, eu vou me defender. Olha a bola onde foi parar. Mano, a bola foi parar uns 500 quilômetros de distância. What? Murilo, cara, eu fiz o mais difícil. Eu acho que eu tinha que ganhar essa. Eu acho que essa tinha que valer um... Olha onde tá a bola. Olha, essa bola foi parecendo um parafuso. Mas eu vou me defender. Eu vou me defender, eu mereço defesa. Eu já sou um senhorzinho. Um velhinho. Me respeitem. Eu fui chutar, só que por azar... Caiu na minha perna ruim. Não que a direita seja boa, mas é que a esquerda é muito ruim. É a verdade. Ô Murilo, caiu na perna esquerda, cara. Você não tem dó de mim, não? Não. Deixa eu tentar mais uma? Não, porque a última vale 2, aí você já vai ter sua chance. Caramba, hein? Então vamos lá. Espero que essa última aí eu arrebente a boca do balão. Você não pode ficar judiando de mim. Eu sou seu pai. Se você quiser zoar os outros no desafio, pode. Mas eu sou seu pai e você tem que pegar leve comigo. Tá. Qual que é o último desafio tem valendo 2 pontos? O gol quase no meio de campo, um golaço. Sem deixar pingar. Sem deixar pingar. Sem deixar pingar. Você tem força, mas não tem mira. Droga, é droga, mão. É droga. Como é que é, rapazinho? É daqui, ó. A bola pode até chegar lá, mas duvido de você fazer o gol. Eu tava achando que ia ser meio fácil, mas agora eu já vi que eu tô enrolado mesmo, hein? Bora aí, Murilão. Então filma aí, Murilão. Aí, olho no lance. Minha Nossa Senhora!
um gol um metro antes. Galera, se eu não tive força, você acha que o Murilo vai ter força? Você acha? Duvido, acho que esse desafio tá, ó, no papo. Eu já falei 10 vezes, não é força, é jeito. Então vai lá, ô jeitoso. Então vai, Murilo. Bora. Com seu jeito jeitoso. Eu vou pegar desse ângulo aqui, vamos ver. Quero ver se é o jeito mesmo. Errou! Tem mais uma chance. Tá vendo? Ele achou que ia ser fácil. Mas vamos lá, próxima rodada. Essa é a única rodada que foi pro segundo turno, né? Que as outras foram definidas logo no começo. Você teve sorte que eu errei, hein? Sorte não. Não é sorte não, bacana. Tá tirando? Aqui, ó. Vem comigo. O impossível aconteceu, meu Deus do céu! Meu Deus! Mano, vocês... isso não aconteceu comigo. Cara, eu joguei muito forte, a bola passou por Lula. Quando eu era criança, quem fazia um negócio desse aí era chamado carinhosamente de fazendeiro. Tipo assim, no primeiro faltou força, esse aqui sobrou força. Se o Murilo não acertar agora, eu ganho, porque agora eu vou fazer uma média entre as duas batidas, que agora meu pé já tá calibrado. Você é o bichão mesmo, hein, se você tiver a próxima chance, né? Eu tô confiante, você viu o tamanho da marretada que eu dei agora? Olha, quase acabei com as árvores ali. Chora, polícia! Vai, Murilão? Bora. Vamos ver se você ganha do venho. Não, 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 não! Ganhou! É o pet, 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 é o pet. Mano, você é muito sortudo, cara. Cara, passou da linha. Olha, eu acho que passou uns 10 centímetros no máximo. Respeito os mais novos. Poxa, cara, é isso que a gente ganha. A gente dá amor, carinho. E o cara vem aqui e maceta a gente. Família, família, futebol à parte. Eu tô valendo nada. Galera, espero que vocês tenham gostado de me ver apanhando desse rapazinho. Morri. De 11 anos. Mas, Murilo, é que eu já tô veinho, cara. Tô meio veinho já, né? Tem que ter paciência comigo. Agora eu quero ver ele ganhar de mim no bingo. Valeu, galera. Se você gostou desse desafio com o patinho, deixa seu like, se inscreva no canal e ativa o sininho da notificação. E segue a gente na rede social. E 1, 2, 3 e... É o pet, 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 é o pet.